Zombie Apocalypse. Quem é esse aí? Vou morder seu pezinho. É teu amigo, Rato? Isso daí é teu amigo, Rato? É meu amigo, é. É. Opa, qual que é o teu nome? Redinho. Pezinho, que rima com pé e redinho. Ah, e o que tu faz com o pezinho? Eu moido. Tu morde o pezinho? Ele morde. Eu moido.